Cheguei, galera! E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui de volta trazendo mais um vídeo de Ark e Survive evolve de Mobile. Hoje eu vou falar aqui sobre o meu servidor PVP. Como eu já tinha dito para vocês, todo dia, primeiro de cada mês, o servidor vai reiniciar, tá? O nosso servidor PVP. Tivemos agora a nossa primeira temporada, hoje é dia 31, então amanhã esse servidor PVP vai resetar, vai começar tudo do zero. E como eu disse para vocês... Eu sempre vou fazer aqui um vídeo para lembrar quem foi o alfa de cada mês, tá? Então não vai ser diferente. Hoje eu estou aqui para falar quem foi a tribo que virou alfa, que detonou com todo mundo, velho, que jogou muito bem, cara. Realmente os caras mandaram bem pra carambas. Eu vou mostrar para vocês agora o que foi que eles construíram com 30 dias praticamente, tá? Ou com menos, né? Vou mostrar para vocês agora. Eu tô aqui, olha só. Essa daqui é a base, cara, do alfa do nosso servidor PVP. Essa tribo aqui se chama Fearless. Eu acho que é assim que se pronuncia, tá? Então, olha só o que esses caras fizeram em pouco tempo, velho. Eles fizeram algo muito, muito grande, até, né, cara? Pra quem não sabe, isso aqui foi criado em menos de 30 dias. Os caras. Batalharam pra caramba, jogaram bem pra caramba, meu. E olha isso aqui: eram várias torretas, tiveram várias torres mesmo protegendo a base deles. Eu vou mostrar um pouquinho aqui para vocês dessa base, tá? Para vocês poderem darem uma sacada no que eles têm aqui, velho. Olha isso: as criaturas, os dinos deles aqui, ó. Dinos forte. Muito bacana, proteção tá muito ok. Os caras fizeram uma base toda de cofre, velho. Como vocês podem ver aqui, eu diria, até na minha humilde opinião, que ninguém aqui desse servidor conseguiria raidar essa base aqui do jeito que ela tá. Tá, calma, eu tô dizendo que ninguém raidaria do jeito que o servidor é aqui, né? Ou seja, 30 dias é pouco, né? A gente sabe que não é tanto para se preparar, mas, velho... Tá muito bem protegida, assim. Não adianta falar que não, mas está muito bem protegida, sim. Eu vou falar agora com um dos integrantes dessa tribo, pra gente ver qual é a opinião dele. O que foi que eles mais tiveram trabalho aqui no servidor. E aí, noob? Oi. E aí, cara? É o seguinte, eu tô mostrando aqui a base, é... vocês foram o alfa do servidor... Eu queria que tu citasse um ponto, essa experiência que teve aqui, qual foi assim, a parte que vocês se sentiram mais ameaçados? Eu sei que não tiveram tanto, mas tipo assim, é, vocês raidaram muita tribo, não raidaram? Raidamos bastante, o Vulcão acho que foi a primeira tribo que nós raidamos. Vocês wipearam lá, certo? Vocês tomaram conta de lá do Vulcão, não foi isso? Sim, na verdade nós deixou para farm, para nós farmar lá. Lá é. o farm mais rápido, adiantou muita coisa aqui na base. Certo, mas é, tinha uma tribo lá já, não era? Tinha Star Wars e cara, e pra vocês, o que foi que deu mais trabalho assim pra Raidar? Qual foi a tribo que vocês foram lá raidar e deram ah, trabalho? Ou não teve nenhuma? de vocês, a nossa Lara né? Que a gente fez Sim, <laughs> o, é que... vocês, o resto não desfileu. O resto não defendeu. O resto não defendeu, né? Então foi tudo mais tranquilo, né? Sim. Pô, legal, cara. Bom, eu vou dar meus parabéns aqui à tribo de vocês, a Firleys. É assim que fala? Sim. Tá muito Isso. bem protegida, cara. Por pouco tempo que vocês conseguiram. Pouco tempo que o servidor tem, na verdade, né? Vocês fizeram uma base muito legal. Bora mostrar um pouquinho aí dentro aí, só pra gente ter uma noção e mostrar pra galera aqui. Deixa eu ver onde Bora. é que entra aqui. Deixa eu ver. Aqui que entra. Bora lá. Entra aí. Tem que se abaixar, né? Certo. Olha só. Só a cara legal e o loot? e o loot? pode mostrar aqui? Pode né? Que já não vai não vai, não vai não ser não resetado. Pode. Caraca velho. Nossa, você estava muito bem maluco. Muito bom velho. Mostrar aqui. Nossa senhora, eu realmente acho que ia ser impossível de alguém aí dar vocês hein? Essa situação aqui do servidor é claro né. Os aqui da parede também tem loot, tá? Jojo, aqui ó. Tem loot também? Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Legal, velho. Só esse que tem? Tem todos aqui. Tem bala de turret. Tem tudo na parede escrito os nomes. Ah, beleza. Deixa eu ver aqui primeiro aqui, o baú que vocês têm aqui. Baú não, o cofre, né? Caramba, velho. Muito set de armadura aqui. Eu tava perguntando pra ti: é, vocês fizeram é, mais burro alguma vez nesse servidor? Pegaram elemento e tal? Tá aqui ó. Tá aqui o, o coisa dela aqui, ó. Cadê? Ah, tá aqui o boss, né, que vocês fizeram. Legal. Então vocês fizeram a masmorra também. Caramba, vocês foram muito bem, cara. Mandaram muito bem mesmo. Muito top. Tem alguma coisa lá em cima ou não? Só pra mesmo, nessa né? Só... Lá em cima tem, tem outro subir. lugar de craft. Huh? Outro lugar de craft. Ah, bacana. Top, velho. Muito bom. Legal, cara. E me diz uma coisa. Vocês ainda pretendem... É, vim a segunda temporada do servidor ou não? Essa foi só a única mesmo. Vai parar por aqui. Sim, sim. Estamos pretendendo voltar. Pretendendo voltar, né? E pelo uhum. que eu sei, tem uma galerinha que tá se preparando uhum. também, viu? É, então, dia Primeiro de cada mês, o servidor já volta resetado e aí a galera já começa a batalha de novo <laughs> para poder ver quem é que vai ser o, o alfa do servidor. Dedicação tem de você. Que... Tem ajuda é, tá... que a gente conseguiu fazer. A gente conseguiu fazer em um mês aí, ó. Top, velho. Bacana. Atrás de ti tem um aqui, ó. Aonde? Ah, aqui. Aqui, ó. 92K. Nossa senhora, velho. Parabéns, velho. Muito louco, velho. É de farm, né? Deixa eu ver quanto aqui de peso. 6K, velho. Quase 7. Muito maneiro, cara. Então, galera. Parabéns aí a tribo filas que conseguiu se tornar... Alfa absoluto no servidor, não tem discussão, não tem o que dizer, assim falar. Nossa, não, pera aí. Teve outra tribo que foi é, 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 muito boa também, que ficou até o final. Não, cara, ficou apenas essa tribo até o final. Raidaram tudo, se protegeram, tranquilo a proteção muito boa também aqui. E para mim aqui, velho, não só para mim, né? Acho que vocês vão concordar. Foi a melhor tribo do serve dessa primeira temporada, tá? Então, noob Killer, eu vou encerrar por aqui, tá? Valeu aí, espero que vocês e a tribo retornem aí para tentar mais uma, mais uma vez dominar o serve. Boa sorte aí para vocês, cara. Valeu, obrigado. Vamos voltar sim, pode deixar. Bom, é isso, galera. Vocês viram aí, né? Não tem o que discutir, não tem o que falar. É absolutamente foi a melhor tribo do serve, Os cara, mandaram bem para caramba, velho. Eu sinceramente, eu não esperava ver uma tribo Tão dedicada é construir algo tão forte em pouco tempo de serve. Eu duvidava muito que isso ia acontecer, mas quando eu vi a tribo deles, a base, eu fiquei, nossa, velho, esses caras se dedicaram pra caramba. Fica aqui o um vídeo como lembrança que eles foram o melhor dessa primeira temporada, tá? Eu espero que vocês tenham curtido e também espero que vocês aí se preparem para dia primeiro tá? Entrar no servidor e tentar, né, cara? Uma liderança se torna a alfa do servidor, tá? Muito obrigado a todos, um grande abraço, tchau.